Lá pra cá, você fala assim, ó, quem vai vir aí e tá, tal. Vai, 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 vai. Como é que é pra falar? Sei lá. Pra... Ah, botou na cena, bicho, é louco, é louco. Mal sabendo que tá filmado aqui, vai pro vídeo. Olha lá, merda, merda, merda. Ei! Ei! Morreu, a moto morreu! Isso é Léo Burger King! Lá vem Caicai! Ó! Oh, tomou! Moço, não subiu um! Cuida aí! Melhor voltar, né? Eu acho! Aô! Menino! Cabeludo! Ô, doido, fala assim, assim, assado, na hora que eu passar. Ô, velho, na hora que eu passar, você fala, oh, olha esse cara que tá vindo aí e então. Tal. É. Lá vem menor, MC menor. Vem não. MC menor. Olha, olha. Olha, MC menor. A moto ajuda, né, moço? Moça, a moto sobe sozinha. A moto vai sozinha, né? Tá. Fala que é por aqui. Thank you.
Porra! É uma rosa. Quase! Ele sabe o que ele tá fazendo, ele não sabe não! Olha, Giga! Giga! Ui, ui, ui! Ui, ui, ui! Pô, os caras me atrapalham!
E depois